pedrinha pra vocês que ela está apagando aqui. Quer ver mais um? Mais uma carninha aqui? Eu trago aqui pra vocês. Obrigado, tá? Só mantendo um pouquinho. Pedrinha bruta, hein, cara. Esquenta a cabeça aqui. Daqui a pouco vai assar minha testa. Ó, trazemos todas delas. É. Também trazemos mais uma. Traz, não traz mais dessa. Dessa aqui. Tá? Ai, pai, achei que você ia ficar tirando. Aqui, pessoal. Pessoal do canal, é um picaninha no chato. Pessoal do canal Aventureiro Sem Destino, comemos aquela, o fundi. Se vê a primeira carne, agora é fruta. Olha pra você. Vamos? É bom, Márcio? Muito bom. Você pega a fruta, molha no chocolate. E daí só lamento, porque vai engordar. Eu vou primeiro esse morango, galera. E você? Eu não gosto muito de chocolate, não, sou mais carne. Mas eu só vou passar um pouquinho, só pra dar o gosto do moranguinho. Vai, mãe. Agora não é pouco mais, o papai vai pegar um iate pra você. Só na espada, só na minha aí. Eu vou querer ir na minha mão.
Olha pessoal esse lugar aqui, ó. Dona Márcia sentada aqui mexendo no zap. Olha só o que tem para sentar nos bancos. E uma lareirinha aqui, básica. É isso aí. Amanhã vai fazer 0 grau aqui. Né, Márcia? Amanhã é 0 grau. Agora deve estar fazendo uns 8, acho. Muito frio. Aí, pessoal, como tá a dona Márcia ali, ó. Vou mostrar um pouquinho aqui. Ó a lareira. Onde ela tá sentada aqui.